com meu amor serei atento antes, e com tal zelo e servidão, que mesmo em face do maior encanto, dele se encante mais meu pensamento. Quero vivê-lo em cada bom momento, e em seu louvor hei de espalhar meu canto, e rir meu riso e derramar meu pranto, ao seu pesar ou ao seu contentamento. E assim, quando mais tarde me procure, quem sabe a morte, a angústia de quem vive, quem sabe a solidão, o fim de quem ama, eu possa me dizer do amor que tipo, que não seja imortal o gosto que chama, mas que seja infinito enquanto dura. E canto de Contagem, sob a regência dos maestros Divino Francisco e Wagner Tonaco. Antes do coral se retirar, nós gostaríamos de convidar uma das integrantes do coral, a representante da Gerdau, a senhora Glória Barros. Boa noite a todos. Não se trata de um depoimento, na verdade. Trata-se de um agradecimento pela presença de todos, pela parceria que nós orgulhosamente fizemos através do convite da Glória Menezes, representando a Fundação Carlos Drummond de Andrade, que a Gerdau, com um objetivo, um orgulho imenso de prestigiar a cultura, que é uma lacuna que precisa ser preenchida totalmente no país inteiro. E o orgulho de estar aqui numa cidade ligada a Itabira, onde a gente respira a cultura e o prestígio de vocês. Eu estou simplesmente agradecendo, orgulhosamente. Obrigada.